Oi, oi. Olá, tudo bem? Você tá conseguindo me ouvir direitinho? Para mim tá ótimo, para você? Tá certinho, o som tá ótimo. Oi, oi, Beleza. gente, boa noite. Boa noite, vamos entrando. Esperar mais um pouquinho para ver se entra mais gente. Deixa eu ajeitar aqui um pouquinho. Vai ter uma mocinha aqui, às vezes, atrapalhando, mas. Ao vivo é assim mesmo. Bom, eu vou, de qualquer forma, como a gente vai deixar gravado, eu vou começar, né? Eu vou introduzir aqui, e aí a pessoal, à medida que o pessoal for entrando, a gente vai interagindo mais. Então, pessoal, a live de hoje é: fiz a bariátrica, emagreci e agora? Né? Se eu puder compartilhar um pouquinho da minha história, tem 7 anos que eu fiz a cirurgia bariátrica, né? Eu pesava 117 quilos e há 2 anos aproximadamente eu perdi, né? Eu cheguei aos 74 quilos e cheguei a fazer as separadoras 2 anos depois, e aí no quinto ano eu meio que dei uma descuidada. E uma descuidada geral, assim, de não ir nos médicos, de, né, deixar aquela coisa, ah, daqui a um tempo eu vou, daqui a um tempo eu vou, não fui nutricionista, nem endócrino, nem médico nenhum. E aí cheguei a ganhar 13 quilos. E aí quando eu vi que eu tava voltando, né, a ganhar peso, eu falei, opa, tem uma coisa errada aí, tem um negócio que não tá certo. E aí deu uma desesperada, né, porque a gente nunca quer voltar para aquele estado, né, e se descuidar é rapidinho. E aí eu vi que eu tava voltando a hábitos horríveis, a hábitos antigos, tava engordando, e eu falei, cara, não dá, eu preciso corrigir isso. E aí procurei, né, uma nova equipe, né, acabou que eu não voltei especificamente para a equipe do meu médico, mas voltei para nutricionista, voltei para o endocrinologista, e aí, assim, voltei a tomar todas as minhas vitaminas, que, né, não, nunca deveria ter parado. E tô aí na luta ainda. Perdi quase 7 quilos desses 13, mas ainda tô aí nessa luta diária que é realmente perder peso e manter uma alimentação saudável, que não é simples, né? E assim, lutando contra hábitos antigos que meio que vivem incrustados na gente muito, né? E aí, Aline, eu queria muito saber da sua experiência com pacientes, né, pré-bariátricos, bariátricos, como é que é a sua experiência com esse tipo de paciente? Então, primeiramente, boa noite. Meu nome é Aline, trabalho como nutricionista já faz mais ou menos uns 2 anos e meio. Nesse meio tempo, eu optei por trabalhar principalmente com o nicho do emagrecimento e saúde da mulher. E nessa questão do emagrecimento em si, eu acabo recebendo muitos pacientes pré-bariátricos e pós-bariátricos também. A grande maioria acaba sendo pré-bariátricos, ali querendo realmente aquele acompanhamento prévio, querendo ali a questão do laudo. Então, tem toda essa questão prévia e pós, né? Que eu costumo deixar isso muito claro nas primeiras consultas, nos primeiros atendimentos. Não é uma relação que vai começar aqui e terminar aqui. É uma relação duradoura que não tem data para terminar. Então, assim, é um ponto que eu gosto de Exatamente. deixar muito claro, justamente para trazer toda essa questão do que você comentou antes. A gente precisa fazer esse trabalho de educação. Eu não falo nem de reeducação, sabe, Monique? Eu falo de educação nutricional mesmo, porque você vai precisar aprender muita coisa. Então, assim, é uma vasta experiência aí trabalhando com esse nicho, justamente por conta dessa grande demanda, né? Então, vem aumentando essa questão da cirurgia, vem aumentando um pouquinho essa demanda. Então, a gente vê cada vez mais pessoas optando por esta questão. Então, se for para optar pela cirurgia, que seja da melhor maneira possível, com informações de qualidade, sabendo realmente o que se está fazendo e entendendo que é uma decisão que vai ter consequências assim para o resto da sua vida. Não é uma coisa assim que vai fazer hoje, resolver amanhã, não. Exatamente, exatamente. E eu acompanho muitos grupos bariátricos e, assim, eu já estive nessa posição, mas a gente percebe que a gente fica muito na ansiedade, né? Eu decidi fazer cirurgia, eu quero fazer cirurgia,
E assim, existe todo um processo, inclusive mental, que a gente precisa, né, se colocar e aprender, porque é realmente, como você falou, é uma educação. Assim, hoje o meu paladar mudou, a forma como eu encaro mudou, e isso tudo exige uma reeducação em todos os sentidos. E eu Exato. percebo que às vezes, com certeza deve chegar no consultório pessoas assim, eu quero o laudo, eu só quero o laudo, né? E eu particularmente, como a gente tem essa dieta pré-bariátrica e a dieta líquida, né, que não é uma coisa fácil, não é uma coisa simples, eu percebo que as pessoas não se preparam muito para isso. Graças a Deus eu estava muito preparada, então para mim foi muito fácil, assim. Eu tinha até medo de comer, medo de morrer. Mas eu percebo que as pessoas não têm essa noção realmente de. E Necessidade. talvez. E falta, talvez, não sei, mas assim, eu sinto que às vezes falta do profissional esse alerta, esse cuidado, né? Porque realmente é uma parte importantíssima. A gente. Você, é como se fosse um bebê que começou a comer novamente, né? Porque a gente vai reintroduzindo todos os alimentos. Então é muito complicado. Eu Antes, até queria. Eu mesmo da queria. gente entrar nesse ponto, só um breve comentário, assim, que muita gente acaba falando assim, ah, eu vou a cirurgia bariátrica é um atalho, é um meio de chegar no meu objetivo de forma mais rápida. Eu não concordo com esse tipo de comentário no sentido de que o processo de cirurgia bariátrica não é um processo fácil, não é um processo rápido, como a maioria das pessoas pensam. É um processo um tanto quanto sofrido, tem as suas dificuldades. Tem muitas dificuldades, então você precisa ter essa consciência, você precisa ter essa maturidade em relação ao passo que você está dando. E aí entra muito a parte do profissional de alertar. Então, o meu papel é te passar todas as informações de qualidade, explicar como que vai funcionar a dieta antes da cirurgia, Exatamente. todos os passos após a cirurgia. Então, é bem importante. Exatamente. Porque tem muita gente que tem essa ilusão, né? Tipo, é o caminho mais fácil. Ou, emagreceu, óbvio que fez a cirurgia, mas nem sempre é assim. Tanto é que tem pessoas que voltam a engordar, né? E aquela coisa, né? Como eu costumo falar, a gente opera a barriga, a gente não opera a cabeça. E a cabeça é a chave do É quem negócio, comanda, né? Exatamente, é quem manda na boca, né? Então, realmente é muito difícil, é muito complicado. E eu acho que esse tema de obesidade é uma doença tão assim, como multidisciplinar, né? Que eu acho que os profissionais, a gente tem que meio que virar best friends dos profissionais, porque realmente ela atinge várias áreas. E a gente tem que ter essa liberdade, inclusive, né, de poder falar com um profissional de tentar estratégias, de tentar mudar, porque assim, é óbvio que uma pessoa que chegou à obesidade e vai fazer a cirurgia, ela não teve um caminho fácil na vida dela, ela não simplesmente, agora eu vou fazer cirurgia. Obviamente, com certeza, ela já passou por dieta, já passou por outras coisas, e às vezes a gente fica pensando assim, tá, mas ela vai operar e vai ter que ter uma dieta, uma reeducação. E exige muito mais do que só a dieta, muito mais do que só o psicológico, muito mais. É um conjunto realmente. É muito grande, né? Então a gente precisa estar muito atento a isso. As pessoas que vão fazer cirurgia, eu sempre que conversam comigo, eu sempre falo: esteja muito preparado, porque não é simples o processo antes, durante e depois, não é, né? E eu sempre falo que eu ainda luto contra a obesidade todos os dias, porque ela tá Uma aqui, luta né? diária. É uma luta diária, é com certeza. E aí eu E você queria, tem aproveitando. Pode falar. no profissional que você está confiando, porque assim é algo que vai mudar a sua vida assim da água para o vinho. Então você tem que buscar realmente. Eu sempre falo para os meus pacientes, eu falo, busquem profissionais que te escutem, que te respeitem, que não te tratem só como mais um. Porque você vai precisar da ajuda, você vai precisar do auxílio, tem que ter essa empatia, tem que ter essa conexão, você tem que poder chegar e perguntar, olha, eu não estou conseguindo fazer isso, olha, me ajuda nisso, por esse caminho não está dando certo, vamos tentar por outro. Então você tem que buscar um profissional que te entenda, que te respeite e que te trate como um ser humano e não só como mais uma pessoa ali na fila para Exatamente. fazer a cirurgia, tá? Então tenham sempre essa maturidade, tanto no acompanhamento antes da cirurgia quanto no tratamento pós-cirurgia também.
Exatamente. E assim, é engraçado porque eu já tive milhares de profissionais na minha vida, de vários nutricionistas, né? E aí eu tive que quebrar esse paradigma de tipo assim, eu vou nutricionista, vou pegar dieta e vou sumir, né? Que era sempre, é muito comum, né? A gente, eu vou nutricionista, vou pegar dieta e vou sumir. E, cara, no nosso caso, não é mais assim. A gente tem que realmente Não é. estabelecer uma relação. Tipo assim, olha, tô tendo dificuldade nisso, tô mais ansiosa aqui, o que que a gente faz, quais são as estratégias, né? Então, realmente, é outra forma de ver os profissionais. E aí, eu queria, aproveitando esse gancho, eu queria perguntar para você, Aline, qual que é a principal diferença, no seu caso, como profissional, quando você vai olhar, por exemplo, um paciente que não fez a bariátrica, um paciente comum, né? E um paciente que fez a bariátrica, né? Quais que são, assim, os maiores cuidados que você costuma ter ou que exigem, né, de diferença de um paciente para um paciente comum para um paciente bariátrico? É um primeiro cuidado assim que eu tomo é o cuidado com a desnutrição, porque o pós-bariátrico ele vem muito sem apetite, ele vem com muito medo de comer, ele tem muito receio se ele pode comer isso, se ele pode comer aquilo, se ele vai conseguir ter uma boa deglutição ou não. Então, assim, a gente tem que tratar muito essa questão da desnutrição. Então, em um paciente comum que veio até o consultório e que quer só perder peso, quer só emagrecer, eu pego a dieta, a gente entra ali em comum acordo, conversa um pouquinho sobre os hábitos alimentares, mas é muito mais fácil de organizar uma dieta, de colocar uma estratégia nutricional, porque a aceitabilidade daquele paciente é muito maior. A do paciente bariátrico, não. Ele não é porque ele não quer comer, é porque ele não consegue comer, é porque o paladar não aceita mais determinados alimentos. É porque ele não tem mais aquele estímulo da fome, então ele não consegue comer certas quantidades que vão deixando ele desnutrido. Então vai perdendo muito peso, só que consequentemente vai ficando com várias deficiências nutricionais e também vai entrando com uma perda de massa magra muito significativa. Então eu tenho que tomar cuidado redobrado com a quantidade de proteína que eu vou passar para esse paciente, com o tipo de carboidrato que eu vou passar para esse paciente. Eu não posso entrar com uma dieta low carb, porque ele pode acabar tendo muito quadro de hipoglicemia. Então, tem que tomar muito mais Verdade. cuidado com essa dosagem, com qual estratégia nutricional eu vou utilizar. Eu tenho que avaliar qual foi o tipo de cirurgia que ele fez, porque a depender do tipo de cirurgia vai prejudicar muito a absorção de nutrientes. Então, a atenção, ela não é redobrada, ela é triplicada. É, junto com essa Sim. prescrição dietética, eu tenho que estar sempre ali pedindo diário alimentar, porque às vezes o paciente não tem nem noção do quanto ele ingeriu, do quanto ele não ingeriu, que também tem muito essa questão da inapetência, então ele não consegue comer, passa ali horas em jejum. Então a gente tem que ficar muito mais em cima, digamos assim, coloca o celular para despertar, que você tem que comer naquela hora, nem que seja uma pequena quantidade. Então, assim, as estratégias nutricionais direcionadas para esse público, elas são muito diferentes, elas são muito mais específicas. E elas acabam sendo muito assim, vamos tentar isso, vamos tentar aquilo, porque o que dá certo contigo pode não dar certo com o seu colega, e por aí vai. Então, acho que esse é o principal ponto a se analisar. A individualidade desse paciente, o que que esse paciente está conseguindo fazer neste momento para poder direcionar uma estratégia nutricional mais assertiva. Isso é verdade, é verdade. E eu acredito que, pelo menos no meu caso, eu tive muito poucos episódios de dumping. Mas, tá me ouvindo? Acho que deu uma pausa, deve estar pausado. Tá tudo Tá me certo aí? ouvindo? Ixi. Ficou mudo para mim. Voltou? Será que foi só para mim? Vocês estão, pessoal que tá aí, tá ouvindo? Como é que tá? Alguém pode dar um joinha aí? Se tá ok, se não tá, como é que... Eu te ouço. Deixa eu tentar. Vamos ver se. Você consegue me ouvir? Para mim, você tá muda. Será que Estranho. foi o meu? Agora. Ó, o Ara tá de talvez as duas.
Deixa eu pegar um fone, só um instantinho, peraí. Ver se melhora Menos que... com o fone, porque eu É. tô sem áudio. Eu tô te ouvindo. E o pessoal disse que tá te ouvindo bem. Então acho que o problema sou eu, no caso. Vamos ver se Vamos ver funciona. se agora vai. E aí? Tá ouvindo? Ouve? Melhorou? Não. Vou fazer o seguinte: eu vou te tirar e vou colocar de novo. Tá, vamos ver aqui. Problemas de live, né? Vamos ver se melhora, se volta agora com o som. E, pessoal, quem quiser mandar pergunta. Oi. Agora tá ouvindo? Mas agora eu não te ouço. Não. Não te ouço. Meu Deus. Deixa eu tentar tirar aqui para ver se. Você tá me ouvindo ainda? Gente, que coisa mais estranha, né? Vocês conseguem ouvir a Aline, gente? Eu não tô ouvindo. Que doido isso. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que eu. Peraí, que eu vou tentar. Vou tentar de novo aqui. Convidar ela. Pra ver se vai, né? Aline, tenta tirar o fone. Acho que agora vai. Ah, Eu acho. foi? Ah, agora tá tudo certo. Falei, essas coisas ao vivo é assim mesmo. Ai, não sei o que acontece comigo. Já é a segunda live que isso acontece, gente. Ah, acho que o problema sou eu. Mas vamos lá. Pode Tá continuar todo aí as mundo ouvindo perguntas. agora? Todo mundo, né? Tá Sim, todo o mundo da pessoal falaram que estão me ouvindo agora. pronto, agora foi, beleza. Então vamos lá. Eu queria aproveitar, então, vou fazer uma pergunta para você. Sobre o que você indica? A gente tem alguns. Eu até vi aqui a bariátrica A. Eu acompanho ela acabou de operar, tem pouquíssimos dias, inclusive. É, espero que a sua recuperação esteja ótima. E uma dica, então, o Aline, para a reeducação alimentar, né? O que você indica para as pessoas? Depois que elas emagreceram, né? Beleza, emagreci e tal. Óbvio que eu vou ter que ficar de olho agora na minha alimentação, na minha suplementação, né? Que eu tenho que tomar. Mas assim, posso comer uma besteirinha ou outra? Como é que eu tenho que vigiar a minha alimentação de uma forma geral? Tá, para quem tá recém-operado, e aí quando eu digo recém-operado, é aí nos primeiros 90 dias, eu não recomendo que você saia da dieta, eu recomendo que você evite até essas micro-besteirinhas. Então, ah, é só um final de semana, ah, é só um sábado. Não, nesse primeiro momento, evita, porque assim, é uma cirurgia um tanto quanto agressiva. Mexe muito ali na questão gastrointestinal, mexe muito na questão da parede estomacal, então assim. Evita principalmente nesses primeiros 90 dias. Claro que você não vai ter uma alimentação restritiva para o resto da sua vida. Com o passar do tempo, você vai retomando aí alguns hábitos sociais, mais normais, digamos assim. Mas nos primeiros 90 dias eu não recomendo, eu não oriento, porque você ainda não se conhece no pós-cirurgia. Você não sabe quais alimentos você tem uma melhor tolerância, quais alimentos te causam um dumping, quais te causam um pouquinho mais de intolerância.
Então, é um processo de autoconhecimento nesse novo momento da sua vida. Então, nos primeiros 3 meses, eu não oriento para que você realmente não saia da sua dieta. Certo, com certeza. Mas beleza, digamos lá, a gente passou, porque ainda tem aquela questão dos 6 primeiros meses em relação ao álcool, né? Que é bom evitar total e tal. Mas beleza, já tô me sentindo bem, digamos, né? Operei, tô me sentindo bem, já tô, né? Comecei a emagrecer e tal. E aí eu quero começar a sair, quero começar, né, a ir nos eventos e tal. É óbvio que, assim, a gente não vai parar de comer, mas o que que você indica? Por exemplo, digamos que eu vou num restaurante que não seja à la carte, né? E Certo. aí, né, tem várias opções lá, mas o que que você me indica, por exemplo, quando eu vou comer, o que que eu preciso priorizar, o que que é melhor que eu priorize na alimentação, ali num jantar, né? Ou então, quando eu vou esses eventos, em relação aos macronutrientes, o que você indica que a gente priorize, né, na alimentação? É sempre mais interessante que você acabe priorizando realmente o consumo proteico, pensando que a proteína acaba tendo uma dificuldade um pouquinho maior. Então, como a tendência é que vocês pós-bariátricos tenham uma deficiência proteica, vocês têm uma perda de massa magra muito significativa, então é importante que vocês priorizem o consumo da proteína. Dentro destes eventos sociais, onde tem aquela gama de opções, evitem sempre as frituras, porque aí elas podem realmente ocasionar desconfortos intestinais e evitar o consumo de bebida alcoólica. Mas se for para priorizar assim, ah, eu pego carboidrato ou eu pego proteína, vá sempre pela parte proteica. Então opte sempre por ela, Certo. que ela vai te ocasionar menos prejuízo do que um carboidrato. Sim. E em relação à bebida alcoólica, digamos assim, ah, eu não consigo, eu preciso tomar nem que seja um pouquinho, né? O que que era melhor priorizar, por exemplo, né, em relação à bebida destilada, né, à cerveja? O que que seria menos pior, digamos assim, né, para uma pessoa, óbvio, para uma pessoa que já passou por um bom período, né, de recuperação? Da bebida alcoólica é meio que assim, vocês me apertam sem me abraçar quando me fazem esse tipo de pergunta. Porque não tem uma resposta muito exata para eu te dar. O que eu aconselho é, consuma a bebida alcoólica que você puder tomar menos. Então, se você, por exemplo, eu sempre comparo muito essa questão de uma lata de do consumo de cerveja com o consumo de um drink, por exemplo. O drink, a tendência é que você ingira um pouco menos. Porque você pega uma caipirinha ali, por exemplo, você tem bastante gelo, você consegue enrolar com essa bebida um pouquinho mais de tempo, vai É. bibicando aos poucos. A cerveja não. A cerveja, a tendência é que você ponha no copo, tome ele em duas goladas, porque cerveja só serve se for bem gelada. O copo vazio de cerveja ninguém vê. Então, assim, zerou o copo? Já tá repondo, já tá repondo. Então, É assim, o verdade. consumo de cerveja em si acaba sendo um pouquinho maior, você acaba perdendo a mão. Então, eu sempre trabalho com essas bebidas um pouquinho mais destiladas, com drinks um pouquinho mais incorporados, pensando realmente não na qualidade, porque aí é indiferente, mas sim na questão de quantidade, porque a tendência é que você consuma uma quantidade bem menor do que outras bebidas. Então, seria mais Legal, ou menos essa resposta, assim, não tem como precisar, dentro das seria mais ou menos. possibilidades, né? Sim, com certeza. E aí eu queria. Deixa eu ver aqui, a gente já tá com um tempinho bom. Deixa eu só ver se ela volta aqui. Que deu uma travadinha. Acho que voltou? Voltou? Para Voltou. mim tá ótimo. Tá, é porque deu uma travadinha aqui pra mim, aí eu tava na dúvida, assim. Mas para a gente tentar finalizar um pouquinho sobre esse assunto, hoje eu posso dizer que eu estou numa estratégia alimentar para perder aquele reganho, né? Mas assim, eu Certo. queria que você falasse um pouquinho sobre a diferença de eu ter um estilo de vida saudável, né? Óbvio que no nosso caso sempre tem a suplementação que é, né, padrão, mas e as estratégias alimentares, por exemplo, para ganhar massa magra ou para perder um pouco mais de gordura, né, para ajustar alguma coisa que tiver mais, assim, né, em falta, porque não, nem sempre, eu imagino, né, quando a gente vai ganhar massa magra, a gente tem que ter um aporte de nutrientes maior, né, quando a gente quer emagrecer, tem que ter um déficit, mas qual seria as principais diferenças de, digamos assim, eu quero fazer uma estratégia e eu quero manter a minha alimentação saudável no dia a dia.
Certo. Então, o primeiro ponto é assim, sem intervenção dietética, pós-bariátricos já tendem a ter uma perda de peso. Então, você entra ali em um processo catabólico muito significativo, então você já tem uma perda de peso naturalmente. Então, a dieta ela vai entrar ali para suprir essa demanda energético-proteica que você tem muito aumentada nesse período de pós-bariátrica. Entra também ali para evitar realmente as deficiências nutricionais que acabam sendo muito presentes nessa fase. E a suplementação, como você comentou, é algo que perdura aí por tempo indeterminado. Não posso falar que é para o resto da vida, mas eu também não posso falar que vai durar ali 3, 4 meses. Então, é algo que realmente Sim. perdura muito. Então, quando você vem de um acompanhamento prévio, onde você entendeu como você vai fazer as composições da sua dieta, como você vai montar ali um prato, como você vai organizar a sua alimentação, respeitando os seus sinais de fome, de saciedade, sem comer por compulsão, sem comer grandes quantidades a ponto de você acabar regurgitando, acabar passando um pouquinho mal. A gente fala que vocês estão entrando ali numa fase de manutenção. Então, você teve aquela perda de peso, seguiu ali todos os protocolos dietéticos, toda a parte de suplementação, e nós vamos entrar literalmente com essa parte de manter esses hábitos alimentares mais saudáveis. Então não vai ter restrição calórica, eu não vou precisar aumentar o seu aporte proteico, não vou precisar diminuir a parte de carboidrato. Eu vou deixar literalmente uma dieta normocalórica, normoproteica, normolipídica e normoglicídica, que é normo em carboidratos. Quando você tem um reganho de peso, quando você ganha esse peso novamente, aí a gente vai precisar entrar com estratégias nutricionais direcionadas para essa perda de peso. Então, aí eu vou precisar fazer o déficit calórico, de repente eu vou precisar entrar com uma dieta low carb, com alguns outros protocolos que aumentem um pouquinho a ingesta de proteína, talvez com uma dieta mediterrânea, para combater realmente um processo inflamatório. E se você já está na fase do trabalhar o ganho de massa muscular, aí normalmente a gente entra com estímulos de proteína. Então a gente entra com dietas hiperproteicas, a gente aumenta muito a quantidade de proteínas que você está ingerindo e sempre trabalhando a qualidade dessa proteína ingerida. Então optando sempre por carnes que tenham uma quantidade um pouco menor de gordura saturada, trabalhando ali com proteínas de origem vegetal. Então a gente entra com outro protocolo nutricional voltado para essa questão do ganho de massa muscular. Então seria basicamente essas três grandes diferenças: o normo, que aí fica Entendi. tudo normalizado, a hiperproteica com o estímulo de força advinda da atividade física e um ciclo de dietas, uma periodização de dietas para o emagrecimento pós-bariátrico. Legal, legal. Eu vou, para a gente finalizar aqui, eu vou abrir as perguntas que a gente tem, que só para a gente responder, tá? Tá bom. A gente tem uma pergunta aqui, por que alguns nutricionistas indicam o isotônico e outros não? Eu, particularmente, estou com dificuldade de tomar o famoso Gatorade. Vamos lá. Alguns nutricionistas acabam optando por uma linha mais, digamos que limpa, uma alimentação um pouquinho mais limpa. Se você pegar a composição do Gatorade, ele acaba não sendo uma composição tão interessante, porque ele acaba tendo muito aditivo químico, muito conservante, muito corante. E esses componentes, mesmo que eles não tenham caloria, eles acabam causando microinflamação em um corpo que está se regenerando. Então, isso pode acabar ocasionando processos alérgicos, causando mais desconfortos intestinais. Então, alguns nutricionistas acabam optando porque não seguem muito essa linha, e outros acabam preferindo a água de coco, entrar com manipulados, entrar com suplementações mais específicas. Eu particularmente não gosto muito de trabalhar com essas bebidas isotônicas de maneira geral, porque eu acho que são alimentos industrializados, e nesse momento elas não são tão bem-vindas assim. Eu sempre que possível puxo mais ali para água de coco, puxo mais para uma suplementação. E em alguns casos, o isotônico, a gente já tem alguns produtos que são mais naturais e que você geralmente dissolve na água, contendo os mesmos benefícios que o Gatorade, por exemplo. Então, Ah, sempre que legal. possível, uma versão mais saudável, mais clean label, que é o que a gente chama, né? Uma alimentação bem limpa. Então, seria basicamente por conta disso, tá? Bariátrica Legal. A. Tem mais uma pergunta aqui. Quem faz a bariátrica tem que ter totalmente uma alimentação saudável?
Olha, 100% do tempo, não, até porque 100% do tempo é praticamente impossível você ter uma dieta ali perfeita. É, tem até que tomar um pouquinho de cuidado com isso, porque se você fica uma pessoa muito bitolada em ter uma alimentação perfeita, isso pode acabar desencadeando um outro vício. Então, que é o vício em uma dieta saudável. É, a gente chama isso de ortorexia. Então, é a pessoa que é viciada, que tem um transtorno alimentar, que fica tão obsessiva por ter uma alimentação perfeita que isso acaba prejudicando o convívio social. Então, você não precisa ter uma alimentação 100% do tempo perfeita. É, isso nem eu mesma que trabalho com isso consigo. O ponto de equilíbrio. Entender que nem tudo que te é permitido vai te fazer bem. Você vai ter que saber dosar muito bem. Quais são esses momentos de exceção? Isso não pode se tornar uma regra. E a partir do momento em que você perceber que isso está se tornando uma constante na sua vida, você tem que ligar o sinalzinho de alerta. Falar, opa, estou repetindo muito esse comportamento errôneo. Estou exagerando um pouquinho aqui nos fast foods, um pouquinho aqui nos doces. Então, ficar Exatamente. atento, mas não precisa ficar bitolado. Exatamente. E aí, assim, uma dúvida que eu particularmente tenho, que, por exemplo, hoje, eu digamos que eu consiga comer um prato de 300 gramas. Hoje eu consigo naturalmente comer um Tá prato bem. tranquilamente, tranquilo. Mas, assim, em que momento você acha porque eu imagino, assim, pelas pessoas que eu conheço, né, conseguem comer cerca de 150 gramas quando já estão aí no segundo ano de bariátrica. Mas eu devo acender essa luzinha, ou eu, mantendo a qualidade da minha alimentação, tá tranquila essa quantidade? Porque eu imagino que é a quantidade de uma pessoa normal, né? 300 gramas numa alimentação. Óbvio que, assim, 300 gramas de um alimento leve. Às vezes eu não consigo comer os 300 gramas mesmo, não. Se for de Se for, carne, por por exemplo, exemplo, jamais. carne, por exemplo, não rola. Exatamente. Então, Mas é assim, mais ou menos isso. então vamos lá. Essa questão reforça muito o tema da live. Por que que é importante você manter o acompanhamento nutricional e não abandonar o seu Nutri? Porque se você vem com exames laboratoriais, ok, se você vem fazendo a sua suplementação adequada, com um bom aporte de massa magra, com baixo percentual de gordura e tá se mantendo ali comendo aproximadamente 150, um pouco mais ou um pouco menos, isso não vai interferir na sua saúde de maneira geral. Então, isso vai te fazer bem, vai ser uma quantidade adaptada para a sua realidade. Agora, a partir do momento Sim. em que você tá ali com 2 anos de cirurgia, não tá conseguindo comer, tá cada vez mais inapetente, tendo menos apetite, tá com um processo de desnutrição, tá desenvolvendo uma anemia, aí a gente vai precisar reforçar a atenção. Por conta da capacidade gástrica que foi reduzida, mas se for uma questão que esteja te prejudicando a níveis bioquímicos, aí a gente vai precisar entrar com uma estratégia nutricional e provavelmente uma estratégia médica mais direcionada para o caso. Legal. Tem uma pergunta aqui. Legumes são liberados no jantar? Ninguém pergunta quando é um biscoito negresco, né? Um biscoito Bono. Ninguém pergunta. Sim, legumes são liberados no jantar. São super bem-vindos, inclusive tanto no jantar quanto no almoço, em outras refeições também. Até porque eles vão te promover a quantidade de calorias, às vezes um tanto quanto adequada, e eles não vão pesar tanto no seu estômago. Você vai ter mais facilidade de mastigar, vai ter mais facilidade de deglutir, de fazer a digestão. Então, os legumes, aí é claro que você vai ter que saber escolher muito bem esse tipo de legume e o modo de preparo desses legumes também. Não vem com o legume batata frita, tipo, alguma coisa assim mais frita, né? Assim, de uma maneira mais saudável, eles são super bem-vindos e eles são super necessários. Até para a gente poder aumentar um pouquinho, por exemplo, esse volume que você comentou na pergunta anterior, os legumes ajudam muito, porque você consegue colocar uma quantidade um pouquinho maior, ter aquele prato visivelmente um pouco mais cheio, e você consegue comer, porque não é aquela coisa que entra ali no seu estômago e dá aquela inchada, que você fica com aquela sensação de empachamento. Então, elas são super bem-vindos, tá? Se alguma pessoa te proibiu de comer, desconfie, pelo amor de Deus. É verdade, eu brinco muito que assim, as pessoas não morrem de medo de comer. Eu posso comer brócolis, eu posso comer não sei o que lá, feijão,
Mas aí na hora de. Ah, o McDonald's, ninguém pergunta se pode comer, né? Ninguém pergunta, né? É assim, não quero saber o que os Exatamente. olhos não veem, o coração não sente. É, exatamente. Bom, Aline, eu acho que eu estou tranquila em relação às minhas perguntas. Eu acho que não tem mais. Ótimo. Alguém aí tem mais alguma pergunta para a gente poder finalizar? Deixa eu ver aqui. Eu acho que não ficou nada para trás, não. Eu só tenho a agradecer, Aline. Foi ótima a nossa conversa. Eu espero que a gente possa ter outras conversas também sobre outros assuntos, porque o universo Eu perdi o bariátrico, áudio de ele é. novo, não sei por quê. Mas eu vejo que não tem nenhuma pergunta. É. Eu tô só tentando Acho que o agradecer Instagram aqui. não gosta quando eu faço live, não é possível. Mas então, vou ver se o sinal ela consegue entender. Eu agradecendo. Eu que agradeço o convite, estou fazendo sua leitura Muito labial. obrigada. E eu espero que a gente faça outras lives também. Por favor, estou sempre aqui à disposição. Se vocês precisarem de alguma coisa, podem perguntar, podem tirar dúvida, aproveitem. Reforço sempre a dica que eu coloquei lá no começo da live. Busquem sempre a orientação nutricional, busquem sempre a informação correta. Eu sei que vocês participam de muitos grupos de bariátrico e que cada pessoa vem com informação diferente, que às vezes nós somos bombardeados com informações. Então, na dúvida, pergunta, questiona. Quando você achar que estiver tendo uma dúvida, já tira, já esclarece, porque às vezes é um erro pequeno que faz toda a diferença, gente. Então, assim, se eu posso deixar um conselho é esse. Usem e abusem dos profissionais que vocês têm à disposição, porque é para isso que a gente está aqui. Então, esse é o recadinho final da sexta-feira à noite. Muito obrigada, viu? Gente, obrigada Obrigada, pela eu. participação e eu vou deixar a live gravada, tá bom? Beijo, Tchau, se cuida. Bom final de Aline. Um semana, gente. beijo. Tchau, tchau. Para você também. Tchau, tchau, gente. Obrigada. Deixa eu ver como é que eu faço para desligar aqui agora, gente. Eita.